E aí, galerinha, belezinha? Boa noite, olha o Furlani na nossa Furlani Motos mais uma vez. Como de costume, pedalzinho noturno. É, um pedalzinho noturno. Galera, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Uma drag. Eu chamo de drag, tá? Mas o correto dela é uma Yamaha Dragstar 650. Beleza? Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Uma drag. Tal, bonitinha. E vou mostrando pra vocês aqui, ó. Filtro de combustível dela é uma drag 2009, 2008, modelo 9, aliás. Filtro de combustível dela nunca foi substituído. A moto tá gerando um barulhinho meio chato. Vou fazer um enquadramento aqui, vou ver como é que tá o enquadramento de comando de válvula, regulagem de válvula. Mas vou chamar a atenção de vocês pra falta de manutenção. Tá, dessas motos. Geralmente o pessoal compra moto de média alta cilindrada, o que é comum no Brasil, tá? O pessoal compra moto aí acima de 600 cilindradas, Hornet, Fazer, Drag, Shadow, Boulevard, motos BMW, e a galerinha só faz troca de óleo, não faz uma manutenção mesmo preventiva. Alemalha, uma revisãozinha que a galera gosta de chamar de geral, mas não chega nem perto, né? Mesmo na concessionária. O que é uma piada. Vou mostrar pra vocês, ó. Ok? Isso era uma moto que passou na mão de concessionária. Não passou na mão de concessionária, passou também em mão de outros mecânicos. Mas vamos lá, eu não tô aqui pra falar de ninguém, vamos mostrar aqui ela aqui. A drag tá aqui, bonitinha. Filha, abaixa o volume, faz favor. Abaixa! Senão eu vou te pôr pra dentro. Isso, agora quietinha. O filtro dela tá muito marcado, ok? Os carburadores dela, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha o estado dos carburadores. Essa sujeira, ó. Tá? Olha o estado dos coitados. Dá pra ver bem aqui, ó, que nesse carburador. Aqui, ó, no encosto da caixa do fio do condutor da caixa do filtro de ar, tá limpo. E desse daqui, tá sujo, porque os caras não colocaram direito. E essa moto não tem uma manutenção há muito tempo, uma manutenção eficiente. Olha a sujeira aqui, ó. E do lado de cá também. Olha só a sujeira como é que tá nela, gente. É isso aí. Essa sujeira, este comando de válvula aqui em cima, vou mostrar pra vocês lá de lá, tá? Vou mostrar aqui pra vocês, tem um guarda-pó aqui do cardan, tá danificada, precisa de substituição, tem um par de escapes personalizáveis, aqui ó, rabetinha, bonita. Marcela, abaixa mais um pouquinho. Obrigado. Tá ok? Escapes personalizáveis. Passando aqui pra vocês verem. Eu não sei o porquê, o motivo, mas cortaram com um disco de corte o paralama dela. Não sei o porquê. E olha aqui o estado aqui da. Como tá feio. Tem muito vazamento de óleo. Esse motor tá muito fora. Tem muito vazamento de óleo no corpo dos carburadores. Essa daqui é a caixa de condução, na verdade, que vai acoplada nos carburadores. É assim. Ok? E vocês podem ver aqui, ó, onde. Quando foi montado, o cara não teve muito carinho, muito zelo, muito capricho. Não teve atenção nenhuma, né? Olha o tanto de óleo que essa caixa tem, ó. Como ela tá lambuzada de óleo. Tá terrível, né? Vamos acertar isso daqui e vamos deixar isso aqui. Desde que o dono queira, na verdade, não é? É assim que a banda toca. Aqui tá ela aqui, a drag.
O pessoal deixou aqui, ó. Você gera um barulho terrível a hora que você estiver andando. Vai gerar um barulho cabuloso. Mas são pequenos detalhes que fazem a coisa. Essa drag aqui, como vocês podem ver, tá uma situação de manutenção bem lastimável. Ok? E vamos lá, vamos fazer porque o proprietário disse que ela tava com barulhinho. Tá? Então, vou checar a válvula, checar o enquadramento de comando e vou checar o estado geral de esticadores, tensionadores de corrente de comandos, guias, a própria corrente. Afinal de contas, essa motinha aqui dele já está com 39 mil quilômetros. Não rodou nada, 39 mil não rodou nada, tá? Eu digo que não rodou porque quando é feita a manutenção à risca, uma coisa bem feitinha, 100 mil quilômetros da quilometragem. Mas quando não é feita, como vocês podem ver, até o filtro já até amarelou aqui o filtro de combustível dela. Então fica meio difícil a coisa acontecer corretamente, tá? Bom, eu vou ajeitando aqui agora. Vou adicionar os outros vídeos, tá? Vou adicionar os outros vídeos pra fazer os vídeos mais longos. Ok, galera? Então vamos lá, vamos fazer. E aí, galerinha, belezinha? Olha o Furlane aqui no nosso Furlane Motos. Vamos lá? Vamos adiantar o PDO? É, não pode parar, né? Dragzinha que tá aqui atrás de mim, ó. Todo mundo vê. O proprietário dela nos trouxe relatando de um barulho que ela tava dando e um mau funcionamento e a moto, como ele disse, tá estranha. Também não era pra menos, né? Desmontei ela, né? Que moto custa, você tem que desmontar metade da moto pra chegar nas regulagens de válvula delas. Isso é sem exceção. Todas. Todas as custas são assim. É sem exceção. Então, eu chequei, conferi, analisei ela. Ela estava com as válvulas fora de especificação, todas, cada uma com uma regulagem diferente, totalmente fora do padrão que elas tinham que estar. E o mais louco, ela está dessincronizada. Os comandos estão fora de sincronismo. Tem uma defasagem bem grande em cima dela. Tá ok? Então isso aí eu não sei se foi falha na montagem da moto, se foi na manutenção. Também não sei porque o proprietário já comprou ela usada, não comprou ela zero, então você não sabe o que aconteceu. Tá? Mas é uma prova aqui de que a manutenção foi ineficiente, ineficaz e negligente. Beleza? Vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Parte de válvula dela já está acertada, já está regulada, mas filtro de combustível que tinha que substituir não vai substituir. O proprietário pediu para não mexer e pediu para não fazer o sincronizamento dos comandos de válvula dela, tá? Então, como o próprio dono pediu, né? Vamos a esse termo, né? Porque ele não pediu, ele usou o termo. Mas é para montar ela do jeito que está, só regular as válvulas e acabou. Fazer a parte de sincronismo de comando de válvula, ele não quer que faz, não quer que mexe. E ele não vai mexer agora. Ok? Segundo ele, vai comprar as peças que forem necessárias via internet e ver o que que vira. Apesar que eu acho que não compensa muito, não. Tem hora que compensa, tem hora que não compensa. Mas, no caso aqui, filtros, essas coisinhas juntas, acho que não compensa. Mas, cada um é cada um. Então, tô mostrando aqui pra vocês de novo. Tá ok? Essa sujeiraiada toda dela, eu vou montar ela e vou lavar ela antes de entregar. Tá? Que é padrão meu aqui, a moto sair lavada e encerada. Beleza? CGzinha agora aqui. Mostra pra vocês. A CGzinha. Mix?
Ok? O pessoal te dela deu o problema. Mais um alerta aqui que eu faço sobre nosso combustível e essa injeção eletrônica. Não sou só eu que estou vendo isso, tá? Tem vários outros colegas de retífica, que trabalham com retífica automotiva, de carro, de moto, caminhão e por aí vai, que estão falando mesmo, estão vendo e falando a mesma coisa. Essas as motocicletas de injeção eletrônica não estão conseguindo fazer uma adequação perfeita, tá ok? Com misturar combustível na câmara de combustão. Principalmente na CG, tá? Por ser flex. Aqui na nossa região aqui, de Sertãozinho, Ribeirão Preto, o pessoal das retíficas já não tá mais vendendo os cabeçotes delas. Não estão vendendo. Por quê? Porque ela com essa deformação, ela está aquecendo tanto os motor que elas estão subindo o guia da válvula de escapamento, tá arrancando o lugar. Ela tá acabando com as válvulas. Tá? Ela tá dando muito problema disso, essas motos, mas tá muito. Ainda mais que a nossa gasolina com aí seus 28, 30% de adição de etanol, fora as gambiarras dos postos, que os postos fazem sim, fazem muito. Isso todo mundo sabe, não é novidade pra ninguém. Tá? O problema é que eles também estão partindo forte pro etanol. Que até então a galera não misturava muito, não batizava muito etanol. Agora, como a gasolina tá cara e vai ser reajustado novamente o preço dela, então os caras estão agora vendo que a galera tá usando muito etanol, tá batizando etanol. Então tá complicado. Essa CG vai ganhar um cabeçote novo, pra vocês terem uma ideia. Não vai nem compensar mexer mais no dela. Vamos pôr um novo e vamos embora pra rodar. A drag aqui, seguindo a orientação do dono, ele quer que monta. Vou montar pra ele poder levá-la pra casa. Ok? E chamar a atenção de vocês aqui também. Que ontem eu não vi, passou despercebido, mas eu vi hoje. Porque a motocicleta ficou aqui na bancada com as fitas de Yamaha. Ela tá fazendo óleo, ó. Retentor de bengala dela. Retentor de bengala dessa moto aqui já não tá segurando mais. E pelo visto não é um vazamento novo. Haja vista que. Colarzinho de vazação. É. Complicado, né, galera? Nenhuma moto é bom você deixar assim. Ok? Vou adiantando elas. Pra pegar na outra CGzinha. Também, que é um assunto que eu vou abordar depois. Pelo nosso combustível muito ruim, tanto no etanol quanto na gasolina. Vou mostrar uma outra CG 2013, que também está dando outro problema muito comum, que é danificar a linha de combustível. Aí vai bomba, regulador de pressão, filtros e pré-filtros. Vai tudo uma pancada só. E a Honda, nossa digníssima Honda, tá cobrando o que ela quer. Tá cobrando o que ela quer. Um conjunto hoje de linha de alimentação de uma CG original na concessionária está custando em média R$ 800. É, Honda tá carcando a faca e tá carcando bonito na peça. Tá muito difícil comprar peça. O lucro deles, tanto do fabricante quanto dos concessionários, tá lá em cima. Os caras não tá perdoando. Mas vamos que não pode parar. Daqui a pouquinho eu chamo vocês de novo. Opa. E aí vocês verem como é que a coisa tá ficando. Ok.